A Rosana, o Osvaldo. Rosana da Baita Aceleradora. E o Fábio. Fábio Souza do Embarcados. Aí, muito bom. Gente, obrigado. Desculpa a demora. A gente vai falar rapidinho com vocês, por 30 minutos aqui, sobre startups, hardware e movimento maker. Beleza? Vamos lá. Primeiro, deixa eu me apresentar. Eu sou o Thiago do Embarcados. O Embarcados é uma grande comunidade de pessoas que gostam de IoT, de eletrônica. A gente tem um portal de conteúdo. Todo mundo que gosta, curte eletrônica, gosta de fazer projetinho, compartilha conhecimento com a gente. A gente está junto com os profissionais e junto com os estudantes. Todos os dias tem posts e tem vídeos. Mensalmente a gente faz 2 webinars e a gente tem 2 concursos por ano também. Concurso de projetos. As pessoas fazem os projetos e concorrem a prêmios. O ano passado a gente levou 7 pessoas para os Estados Unidos para fazerem cursos lá nos Estados Unidos, na Qualcomm, por uma semana. Rodrigo está ali, ó. Rodrigo foi também. Bom demais. É isso aí. Vamos lá, Osvaldo, se apresente. Oi, eu sou Osvaldo Fernandes, sou da Baita Aceleradora, sou um dos fundadores. E a Baita, nós gostamos de startups que tenham soluções difíceis, complicadas, e entre elas, soluções de hardware. Então, depois vocês querendo conhecer mais sobre a Baita, falem comigo. Oi, gente, eu sou Rosana Jamal, também sou da Baita, sou uma das fundadoras. A gente sempre trabalhou, a gente começou a Baita porque quando a gente já olhava para o mundo que a gente queria fazer uma coisa diferente do que a gente fazia antes. A minha área sempre foi desenvolvimento de produto, colocar produto no mercado, colocar produto na rua. E por causa disso, quando a gente se juntou, a gente percebeu que a gente podia fazer uma coisa muito diferente do que o que se faz convencionalmente em aceleradoras e incubadoras. A gente tem uma pegada de startups complexas, difíceis, que é onde a barreira de entrada efetivamente é a tecnologia. E é o que a gente gosta de fazer todo dia. Boa tarde, galera. Sou Fábio Souza, sou do Embarcados também, sou responsável pelas operações do Embarcados e estou trabalhando aí para compartilhar conhecimentos todo dia e, consequentemente, aprender todo dia. Convido vocês aí a acompanhar o Embarcados, para quem não conhece. E estou com um projeto que a gente está rodando há um ano, que é a Franzininho. A gente até rodou o workshop ali quarta-feira. A gente está com espaço ali fazendo programação. É um projeto open hardware, disponível para todos aí e feito pela comunidade, tá? Valeu. Eu vou abrir uma discussão aqui, eu vou perguntar para o Osvaldo sobre as dificuldades que existem quando você fala de startups de hardware brasileiras, né? Quais são as dificuldades que existem? Porque a gente sabe que mexer com inovação é mexer com algo incerto. É algo que é construído agora, não sabe se vai dar certo, não sabe se isso vai pegar os produtos que as startups estão desenvolvendo, né? Eu queria dar a palavra para você, para você falasse um pouco do dia a dia e das dificuldades, né? Bom, a gente como aceleradora, né, um dos trabalhos nossos é pegar uma solução ou uma ideia ou algum problema e transformar isso num negócio. Então, existe um passo muito grande entre você ter uma ideia, principalmente quando a gente fala de hardware, um produto que você desenvolveu ou algum protótipo que você fez e transformar isso efetivamente num negócio. No Brasil, mais complicado ainda com relação a hardware, porque existem poucos incentivos para as startups de hardware. Primeiro, para você conseguir componentes, para você fazer o seu protótipo, você precisa ter um local, você precisa ter equipamento, você precisa ter gente que entenda o que é desenvolver em hardware também. Tem muito pouca gente, né, que efetivamente tem experiência com hardware, como a Rosana falou aqui, quer dizer, ela teve bastante experiência com produtos hardware, colocar produto hardware no mercado. Eu também já trabalhei numa empresa que fazia manufatura terceirizada. Então, a gente sabe que isso, para quem está começando a desenvolver, é muito complicado. E, em cima de tudo isso, ainda tem toda a questão de negócio, né, que tem que ser trabalhado. Então, não basta você ter um protótipo, você ter alguma coisa que funciona. Disso aí virar um negócio é um passo muito grande. Então, especificamente no Brasil, o que a gente procura fazer é usar o nosso conhecimento, usar a nossa rede de contatos, usar o que a gente conhece para auxiliar essas pessoas a efetivamente, né, a esses empreendedores, né, efetivamente transformar aquela ideia, aquele produto, aquele conceito num negócio. Eu gostaria de falar com a Rosana sobre inovação. Eu fui numa palestra da Rosana sobre inovação no Masters Brasil desse ano, tá? Eu queria desafiar ela, falar sobre inovação, né? E como que a startup ela traz inovação diferente de uma empresa grande. Como que existe essa diferença entre empresa grande e a startup
no mundo de hardware trazendo inovação, né? Como que você enxerga a inovação, Rosana? Tá aí uma boa pergunta. Inovação não é usar o que tem de mais novo em tecnologia para fazer uma solução. Ah, eu vou usar o chipset tal, eu vou colocar numa placa multilayer XYZ, fazer uma mecânica completamente diferenciada, isso não é inovar. Absolutamente. Isso, na realidade, é você validar se ali tem alguma coisa, algum produto ou coisa parecida. A inovação mesmo é você fazer, usar um produto, alguma coisa que você criou, que pode ser a coisa mais simples do mundo, para colocar isso no mercado e gerar algum impacto, algum negócio relevante. Inovação, conceito de inovação oficial é pegar alguma coisa, fazer uma solução e colocá-la no mercado, gerando alguma mudança no mercado. Eu vou dar um exemplo pessoal, que eu sempre trabalhei com alta tecnologia, sempre trabalhei com o que existe mais de novo, chipset, parararara, e um dia me deram um projeto para trabalhar com um componente 8051, que era um dos primeiros microprocessadores lá atrás, 8 bits, nada de inovação, nada. Só que o produto que saiu disso gerou tal impacto no mercado, só para vocês terem uma ideia, foram 600 mil unidades, na época que eu trabalhei, até eu sair, depois disso aumentou mais ainda, estava trabalhando numa empresa. Ela, junto com ele tinha cartões, que a gente chamava cartões, eram cartões telefônicos, para ser mais exato, 2 bilhões de cartões, ou seja, a inovação mesmo não estava na tecnologia, ela estava na aplicação de uma tecnologia no mercado. Hoje em dia, quando você fala de qualquer app que você está no telefone celular ou coisa parecida, todo mundo acha que aquele app tem que ser o mais sofisticado do mundo. Não! Quando você fala num telefone celular, não precisa ser o mais sofisticado do mundo. Uma solução IoT não precisa ser a mais sofisticada do mundo. O que ela precisa ser aquilo que o teu cliente quer. E muitas vezes a inovação está em fazer aquilo chegar no mercado de uma forma fácil, barato, uma forma simples de vender e não efetivamente na complexidade, na beleza tecnológica. Eu vejo muito hardwareiro perdendo um tempão fazendo aquela placa super sofisticada com um roteamento, as trilhas de um jeito que é... Ah, não, isso aqui vai melhorar... Tudo bem, vai melhorar, mas vai melhorar o quê? Vai melhorar RF? Ok, RF é um problema no país, de cobertura, etc, etc. Cobertura de RF. Mas, se isso não resolve um problema e aquele cliente não quiser isso, sim, intimamente chora, vai ficar na prateleira. Então, a inovação, efetivamente, você tem que pensar, sair um pouquinho da ideia que você vai pegar a melhor tecnologia do mundo e pensar, eu vou fazer o cliente muito feliz, mesmo que seja com 8051, com uma coisinha bem simples, com uma velocidade baixíssima, mas desde que você faça o trabalho, tem que ser feito. Basicamente é isso. Obrigado, Rosana. Gostaria de falar com o Fábio sobre o movimento maker, um pouco sobre o movimento maker e puxando também para startups, né? O Fábio, a gente está vendo que em determinadas universidades o movimento maker está bem nítido. Por exemplo, lá em Itajubá, né? Tem um centro lá que a galera fica incentivando os makers. Aí tem uns eventos que nem esse, que tem várias atividades acontecendo ao mesmo tempo, você tem a oportunidade de aprender. Tem espaços, a Prefeitura de São Paulo tem esses espaços também, né? E a gente vê que a inovação, ela vem através do fazer também, né? Você bota em prática a inovação. Aquele primeiro fagulha de fogo. Como é que você vê o movimento maker e isso depois gerando negócio? Como é que você vê esse negócio? Como é que está no Brasil? Como é que tá o que você espera para o futuro? Então, complementando o que a Rosana falou. Então, tem muito hardware fazendo, né, o hardware ali melhorado, né? Mas hoje em dia é possível testar e aplicar fácil. O movimento maker permitiu isso. Então, você tem uma ideia, você consegue pegar uma placa hoje e colocar em prática, validar o mercado facilmente, tá? Então, antigamente, você precisava entender o 8051, a linguagem assembly, montar os periféricos ali. Hoje não, você já consegue pegar uma placa na mão e validar. Então, o Thiago mencionou aí que as escolas estão trazendo esse movimento maker para dentro, tá? Então, a iniciação hoje é mais rápida. Antigamente, você precisava
entrar primeiro no a fundo da arquitetura para depois fazer a aplicação. Hoje em dia não, você já está indo para a aplicação e depois você vai entrando nas camadas abaixo, tá? Então isso possibilita que você agilize aí o processo de desenvolvimento e testar a aplicação no mercado, tá? Quem desenvolve hardware, lógico, você vai querer fazer um hardware bem dedicado, você vai querer fazer o melhor hardware para o projeto. Mas tem um passo antes que é validar o mercado. Não adianta ter o melhor hardware se você não vai conseguir vender, tá? Então, o movimento maker está permitindo isso, tá? Então, tem os espaços de fabricação digital, que além da eletrônica, você consegue validar mecânica, impressão 3D. Então, é bem, bem interessante. Obrigado, Fábio. Obrigado. A gente vê isso acontecendo no Embarcados, né? É muito legal, todo dia. É isso aí. Eu diria que a Embarcados é uma fonte de informação para qualquer um que queira gerar eletrônica. Obrigado. É legal pra caramba, porque você acaba aprendendo, porque tem alguém digerindo essa informação e passando, né? Sim, sim. A gente tenta vir aqui, nesse local aqui, empolgar a galera para chamar para perto da gente. Então, só complementando, no Embarcados, não sou eu, o Thiago, que gera conteúdo. É a comunidade. É, a gente, tá? É só então, curador. São as pessoas compartilhando o conhecimento e deixando isso disponível para que outras possam fazer também. É isso aí, isso aí. A gente só empolga, só. É isso aí. Oswaldo, deixa eu te perguntar sobre o futuro de investimentos vindo para o Brasil para as startups brasileiras, né? Eu quero entender de você, baseado na sua vivência na Baita, né? Como é que você enxerga esse negócio de a startup precisa de um dinheiro, precisa captar grana para desenvolver seu projeto? E a gente está vendo, assim, o ano passado o governo regulamentou uma forma do anjo participar da startup, né, de forma mais segura para ele. A gente está vendo mais venture capital vindo para o Brasil. Eu quero saber sobre sua visão de Baita, né, e o que está acontecendo lá com as startups para o futuro das startups de hardware. Especificamente as startups de hardware, durante um tempo, né, principalmente os investidores, eles eram meio avessos a investir em startup em hardware, de hardware, né? Por quê? Porque os apps, né, as soluções de software, era muito mais fácil dele entender e tinha um potencial, em princípio, de crescimento também grande. Só que esse mercado está, de certa forma, muito competitivo, né? Então, é difícil hoje, você ter com um app, você realmente se diferenciar, é muito difícil, tem que ser uma coisa muito boa, um modelo de negócio diferente. Já o lado de hardware, nós, por exemplo, na Baita, nós temos praticamente quatro startups de hardware que já foram investidas, inclusive por fundos de investimento, né? Nós temos uma startup que é a AgroSmart, que ela desenvolve o próprio hardware e trabalha na área de agronegócio, mas também veio de um pessoal lá de Itajubá, que veio desse mundo maker, e começaram com, na verdade, um produto, um protótipo, que era uma coisa simples, e hoje já tem um produto realmente comercial. Tem a Virtua Avionics, que eles desenvolvem, esses são hardware na veia mesmo, porque eles desenvolvem simuladores de voo, o hardware do simulador de voo, chegando a desenvolver até praticamente uma cabine completa. Também foram investidos pelo Fundo Aeroespacial, que é um fundo onde a Embraer é um dos investidores no fundo, então tem um pouco dessa visão de startups de hardware. Tem a Dash, que desenvolveram também um sistema de uma rede mesh para comunicação, inicialmente para medidores de energia, mas pode ser aplicado em várias áreas, né? Pode ser aplicado na área de iluminação, qualquer coisa que seja em smart cities, que exige comunicação de rede mesh, pode ser aplicado. E eles desenvolveram o sistema, o hardware e tudo mais. Então, assim, a gente vê que existe hoje, e como o Thiago falou aqui, os corporate ventures, né, que estão associados a empresas, eles conseguem ver o potencial nessas soluções que envolvem algum tipo de hardware, né? O IoT está aí, mas o IoT simplesmente não é o device. A gente tem que tomar cuidado que não é o dispositivo. Não é você desenvolver alguma coisa, um sensor que vai se comunicar com alguém. Não, é o que está em cima disso, é o que está por trás disso, é como você vai tratar os dados. Então, desenvolver simplesmente o hardware é uma parte do processo todo. Se você quer efetivamente transformar isso num negócio e crescer, você precisa pensar no todo. Isso é parte do que a gente faz num processo de aceleração e isso é parte do que falta ainda para muitas empresas de hardware. Então, a gente vê a competência no desenvolvimento, principalmente o movimento maker, né, para hoje, como o Fábio falou, existem ferramentas, existem formas de você testar rapidamente a sua solução, mas é preciso transformar isso num negócio. E aí o investimento vai vir. Eu vejo com bons olhos os investimentos, porque é onde você consegue se diferenciar.
fazer um comentário sobre o que o Oswaldo falou. Existe uma característica de uma startup hardware que o investidor ele acaba, começou a prestar atenção, que é a barreira de entrada. Quando você, para entregar uma solução, você tem um hardware que precisa ser viabilizado para poder vender um serviço, vender qualquer coisa, o hardware acaba sendo uma barreira de entrada importante. O que significa isso? Se alguém quiser entrar no teu mercado, ele tem que passar pela mesma trajetória que você. Isso para o investidor é muito interessante, porque dificilmente você vai ter um concorrente daquele jeito. Então, ele acaba olhando, observando isso com novos olhos. É uma coisa que o investidor não tinha notado isso até pouco tempo atrás. A gente começou, quando a gente começou a pegar os primeiros startups hardware, a gente conversando com os investidores, de alguns deles caiu a ficha. Poxa, eu consigo entrar hoje no mercado que ninguém está, porque isso, e ninguém vai entrar tão facilmente porque demora bastante para entrar como demorou para essa. Sacou? Então, a barreira de entrada é um dos valores que o investidor busca. E o hardware traz isso. Muito bom, obrigado, Rosana, obrigado, Oswaldo. É, uma coisa que eu queria perguntar para a Rosana, eu já conversei com ela sobre isso, é do papel da liderança na startup de hardware, porque a gente sabe que é difícil desenvolver, você desenvolve o protótipo é caro para desenvolver o protótipo normalmente, envolve trabalho de engenharia, e depois para fazer um batch de produção é mais caro ainda, e é nesse momento que a startup ela fica naquela decisão, né? ou vai ou não vai, né? Esse é o ponto decisivo. Só que tem um quê especial da liderança, né? Da pessoa que está à frente da startup, né? Como é que você vê isso, Rosana, do time? Como é que a Baita vê isso? Como é que Rosana nota isso nas pessoas? Como que você vê o time, a liderança? Bom, tem que ser virador, né? Porque não é trivial você fazer... Aliás, uma startup em geral não é trivial. Mas eu acho que especialmente uma startup hardware, se ela não conhece bem o cliente dela, vai ser difícil ela chegar e simplesmente vou pegar um pedido. Vou lá, vou pegar um pedido de compra de X unidades. Não é assim que funciona. Ela tem que saber argumentar, ela vai ter que saber, muitas vezes, fazer pilotos, buscar pilotos pagos, efetivamente, que é uma estratégia que a gente busca bastante com as nossas startups, buscar fomento, que é uma coisa muito legal. Tem startup que não consegue isso, mas ela consegue, por exemplo, que uma parte do desenvolvimento seja bancada por uma parceria com alguém, por exemplo, com a FAPESP. A FAPESP tem programas ótimos de fomento. De repente, a FAPESP coloca e consegue viabilizar protótipos para fazer um piloto com alguma empresa. Então, acaba sendo, a gente vai ajudando a startup a buscar isso. O que o empreendedor tem que ter diferente? Ele tem que saber negociar. Ele tem que saber entender o que outra pessoa quer para você entregar no momento certo, na hora certa. E é virador, porque não adianta você achar que as coisas vão chegar e vão cair na sua frente, vem um cliente agora compra meu produto, eu vou comprar o seu produto ou coisa parecida. Eu acredito que o empreendedor, principalmente o empreendedor hardware, ele tem que saber montar equipe, ele tem que saber que, diferente de você desenvolver qualquer coisa, entregar para alguém, você tem aspectos de manutenção, tem aspectos de atualização, de garantia, pós-venda, coisas que normalmente as pessoas acham que é simplesmente entregar o produto e continuar. Isso eu acho que é uma falha, talvez na forma, no aprendizado do que é desenvolver hardware, que é justamente o ciclo completo. Eu gostaria de deixar claro que isso não é uma falha brasileira. Eu fiz uma pesquisa há 3 anos para o Ministério de Ciência e Tecnologia de startups hardware no mundo inteiro. E uma das pessoas que eu entrevistei foi um barato. Ele virou para mim e falou assim, toda vez que eu procuro uma startup hardware, ou que era uma aceleradora na hardware, na realidade, eu vejo se no time tem uma pessoa com mais de 50 anos. Eu falei assim, mas por quê? Ele falou assim, porque no mercado mundial houve um gap, um espaço de tempo onde não se falava em desenvolvimento hardware. E as pessoas que sabiam eram aquelas pessoas de antes disso. E durante 15 anos não se formou engenheiros hardware que pudessem fazer desenvolvimento. E esse aprendizado não apareceu. Então, eles buscam pessoas que já sejam experientes para poder fazer isso. É o papel que a gente tem como aceleradora, é justamente ajudar a identificar esses desafios que tem no desenvolvimento do hardware, essa falta de experiência, a gente traz essa experiência para a mesa.
Mas eu achei muito interessante que é um espaço, o Brasil durante muito tempo não desenvolveu hardware. E o movimento maker e toda essa mobilização de startups está criando um novo negócio hardware no país. Quem consome componente no país? Não é a grande empresa. A grande empresa vai fazer compra lá nos Estados Unidos, vai fazer a compra na China. No Brasil, quem compra é a pequena e média empresa e a startup. E é ela que vai estar desenvolvendo hardware no Brasil, e muitas vezes para exportação. A gente tem visto isso no nosso perfil de startup, nossas startups já estão exportando, mesmo com os problemas que a gente tem no Brasil. Significa o quê? A gente resolveu um problema, o problema é relevante, a solução que a gente tem, que elas têm na realidade, é absolutamente relevante e elas conseguem desenvolver. E já sabem, toda essa trajetória que a gente chama from cradle to grave, né? Desde lá o BSI quando começa, até o end of life, o fim de linha, o fim de vida do produto, que é o que uma startup tem que conhecer. Obrigado, Rosana. A gente já falou aqui que no Brasil é difícil fazer hardware, né? A gente tem que importar componente, fazer a placa é difícil. Como uma startup consegue viabilizar isso? Como é que vocês trabalham? A partir da hora que você sabe que é difícil, tem que se planejar porque é difícil, ponto. Uma coisa é planejamento, entender direito os tempos de importação, etc. Vai ter coisa que vai falhar, vai ter coisa que vai dar problema. Mas você sabendo que demora 3 meses, você tem que se preparar para isso. Existe um outro modelo que a gente já está exercitando com algumas startups, que é tendo parcerias com empresas que têm já esse procedimento de compra de componentes de uma forma acelerada, que a gente chama de canal verde. Tem algumas empresas, alguns institutos de pesquisa que já têm isso. E nessa hora, quando precisa de um componente urgente, é muito fácil chegar e falar assim, você pode me ajudar neste componente, nessa estrutura? Acaba sendo muito saudável esse tipo de relacionamento. A gente tem parcerias com esses institutos, e eles podem ajudar a viabilizar um hardware mais rápido. Porque eles têm como se fosse um canal diferenciado para poder fornecer para a startup, assim, no caso de urgência. Mas independente da situação, não adianta você pensar que amanhã eu preciso hoje comprar amanhã. Isso não existe. Se você quiser comprar amanhã, você vai pagar muito caro e para volume você não consegue. Você tem que se planejar. Que, aliás, quando você está falando em grandes volumes, também você tem que se planejar. Recentemente, uma startup nossa teve um problema de fim de vida de um componente, que a gente chama de end of life. Um dos componentes que eles estavam usando estava em end of life. Eles são maduros, são pessoas experientes e tal. Quando eles se deram conta, eu falei assim, putz, eu não planejei esse end of life. É uma questão de planejamento. Aí que vai a experiência, exatamente. A hora que você descobre isso, e aí é nessa hora que o nosso papel acaba sendo relevante também. Você já olhou, qual que é a sua bom aqui? Como é que funciona? Qual que está o preço? Como é que não está? Você consegue em volume mais, preços mais acessíveis? Entrega mais rápida e assim por diante. Programar a entrega. Uhum. Faz parte do contexto do negócio, faz parte mesmo. E muita gente está indo para a China. Cuidado, ir para a China não é trivial. China pode ser um problema porque você não tem controle nenhum de propriedade intelectual, não tem controle nenhum de cópia. Na realidade, existem estratégias que você usa para controlar o uso da sua solução, mesmo que alguém copie sua placa, a sua solução, hardware. Tem jeito. Spoiler, tem jeito. Obrigado, Rosana. A gente reuniu aqui para falar de startups e um pouco de futuro, né? O nosso tempo está acabando, a gente chegou atrasado, mas eu vou fazer uma última pergunta pro Fábio. E depois eu queria perguntar para vocês como é que funciona o processo de aceleração. Como é que funciona a mágica, né? Porque tem todo um processo, a gente vai lá toda segunda-feira, depois vocês contam como é que funciona. Ô Fabião, comunidade, cara, a gente estuda muito comunidade. A gente estuda comunidade, como funciona no mundo, como é que é o hackster. Ontem o Douglas, do LHC, do IoT Makers, ele falou um negócio para mim que é muito interessante. A Mônica, do Hackster, que é um grande portal americano, ela é do Noisebridge, que é o maior hackerspace lá dos Estados Unidos, São Francisco. Então, assim, ela interage com a comunidade e ela faz parte do portal e chama a galera. E tem um monte de empresa que as pessoas estão em makerspaces, estão em hackerspaces. Então, como é que funciona a proximidade de empresa com comunidade e com open hardware? Fala um pouco do open hardware também. Como é que está no Brasil, no mundo? Fica à vontade. Tá, sobre a comunidade, tem que falar que só tem a agregar. Então, quando você está participando da comunidade,
você está contribuindo com outras pessoas, mas você também está aprendendo bastante, né? Então, isso é bem interessante. A questão de hackerspace e empresas, tem que tomar cuidado, porque às vezes alguns hackerspaces não permitem que você faça projeto comercial lá dentro. Mas você pode contribuir para a comunidade. Então, você está trabalhando ali, ensinando alguém, adquirindo conhecimento, que, consequentemente, você vai levar para a empresa, tá? E é isso. Então, a gente vê que tem esse movimento de hackerspace, comunidades de hardware, trabalhando e testando, isso só está ajudando a viabilizar projetos e novas ideias aí. Conta um pouquinho, sobre o Franzininho. O Franzininho é um projeto open hardware, a gente fez com o objetivo de integração eletrônica, tá? Ele é baseado no Arduino, ele leva a jornada tanto da soldagem, montagem, quanto a programação, que é o final da trajetória. Então a gente monta a placa e no final ela é programada, tá? O projeto é open hardware, ele foi feito da comunidade para a comunidade, então boa parte da documentação foi feita pela comunidade, tá? E como ele é um projeto open hardware, ele permite que pessoas possam usar esse projeto para qualquer fim, tá? Então a licença dele permite que uma empresa venda, inclusive para quem acompanha o projeto, vê que tem uma empresa agora que pegou o projeto e vai vender. Então ele não é necessário ele pagar royalty para mim, ele só precisa usar a licença que foi publicado o projeto e respeitar, né? E aí isso viabiliza que outros projetos sejam feitos. Então essa empresa ela vai trabalhar na área de educação. Então muitas aplicações na educação vão ser feitas a partir desse projeto. Tá? O Fábio está aprendendo muito sobre essa magia, né? Porque as pessoas começam a fazer oficina em lugares muito, muito distantes que nunca conversaram com ele. A partir da documentação que ele fez, a partir das placas que ele fez, isso é um negócio incrível. Isso não existia antes. Aqui o Meet veio com a plaquinha dele também, e aquele mesma oficina é feito por várias pessoas em vários pontos do mundo, né? Então, esse negócio começa a andar sozinho. Andar sozinho, orgânico. Pela comunidade. E aí eu convido vocês, não só para o projeto Franzininho acompanhar, mas outros projetos abertos, a vocês entrarem, se interagir, contribuir, tá? Que é bem interessante para o aprendizado também, e contribuindo aí para o ecossistema. Obrigado, Fábio. É isso aí. Deixa eu perguntar aqui para a Rosana e Oswaldo para terminar. Eu quero entender como é que funciona a mágica. O processo de aceleração de startups, ele é feito uma seleção, as pessoas vão lá toda segunda-feira e depois ficam conversando com eles. Fala vocês, como funciona a mecânica? A gente fica dando bronca toda cedo. Até no WhatsApp, né? Até no WhatsApp. Uhum. A história é a seguinte. Bom, a gente abriu hoje a gente lançou um site novo, a Internet Soft Launch, então, por favor, se vocês virem alguma coisa no site da Baita, avisa a gente, porque realmente entrou no ar hoje. Baita.ac. A gente lançou uma chamada, como funciona? Uma chamada, vocês vão responder uma série de perguntas sobre a sua ideia, sobre a sua solução, etc, etc, etc. O que é que você pretende atingir? Tem uma série de coisas, de valores pessoais, inclusive, porque, afinal de contas, você está apostando a sua vida naquilo. Não é simplesmente, eu quero brincar com uma solução. E durante o processo de aceleração, a gente tem uma série de atividades, desde, eu vou dizer, treinamento, que a gente não gosta da palavra treinamento, porque é uma coisa realmente que a gente faz on the job, que você trabalha, você vai... Enquanto você aprende, você executa, então é um processo bastante intuitivo e cíclico, você vai aprendendo ao longo do processo. Mentorias, acesso a muita gente legal que vai responder coisas para vocês. O próprio Embarcados dá suporte às nossas startups hardware. Eles fazem parte da Baita, eles estão hoje acelerados na Baita, mas eles também suportam startups hardware da Baita. É muito legal. Eu diria que o conteúdo que eles têm a agregar para as startups hardware é muito interessante. A gente tem parcerias para hardware especificamente com alguns institutos de pesquisa, como é o Eldorado, que fica do lado da Baita. Se você precisar de um super equipamento, eles têm. Se você precisar de fazer teste... Nós estamos dentro da Unicamp. Se você precisar falar qualquer tipo de coisa relacionada à tecnologia, a gente tem acesso lá dentro. Então, tem uma série de benefícios indiretos e diretos que a gente oferece. Investimos dinheiro e esforço para poder acelerar uma startup. No caso das startups que a gente tem hoje, existe um trabalho muito colaborativo, todo mundo trabalha junto. Na turma atual, nós temos duas hardware. Status For e a Guimo. Três?
E a Olivas, que é muito legal. A Olivas começou lá do zero, gente. É um trabalho lindo que esse garoto faz. Ele começou com uma ideia muito bonita, muito profunda, que ele tinha validado. Foi um dia que a gente brinca, que um dos nossos sócios falou assim, cara, vai vender. Ele chegou, sumiu 2 semanas, ele voltou rindo. Vendi 50 unidades. Falei, como? Ele tinha vendido 0 até então, ele vendeu 50 unidades de um dia para a noite. Por quê? Porque ele começou a ter a base do que era efetivamente agregar valor. Você não vende um produto, você vende valor. Isso é uma coisa muito importante que você aprende na hora que você está lá no dia a dia. Parece bonito falar, mas não é. Existe uma mágica na forma de vender, existe uma mágica na hora de você trabalhar. E é esse nosso papel, mostrar para vocês as formas diferentes de fazer. Nós investimos dinheiro, a aceleração pode demorar de 6 a 12 meses, dependendo do produto, dependendo do perfil da startup. Conta com gente muito fera para poder suportar, além de nós sócios, a gente tem uma rede de mentores fantástica. Nós temos acesso a fornecedores de componentes, temos acesso a laboratórios de universidade, nós temos acesso a embarcados e assim por diante. Ou seja, se vocês estão afim, nós somos uma das poucas aceleradoras no país que trabalha com hardware. Tá? É bom falar isso. E é importante que a gente não trabalha só no desenvolvimento do produto, mas do negócio, como eu falei antes. Então, inclusive, a parte de investimentos, nós também temos contatos com investidores, a gente apresenta a empresa para investidores, a gente planeja junto como que é o processo de investimento, como você vai colocar isso no mercado, porque justamente uma das coisas que foi comentado aqui, uma coisa é você fazer um protótipo, quando você vai fazer isso em escala comercial, existem, né, umas disciplinas, não sei se vocês já ouviram falar, mas é Design for Manufacturing e Design for Assembly, que é você projetar a sua solução para ser efetivamente manufaturada em grande escala. Então, tudo isso, né, é parte do suporte que a gente dá. E muita interação, realmente, como a Rosana falou, interação. Então, você participando de um processo desse, você, uma startup, por exemplo, de hardware, vai trocar ideias e trocar informações com uma startup de software, com gente de outras áreas, e isso acaba sendo muito produtivo para o empreendedor como um todo. Porque, na verdade, o que faz uma startup ter sucesso não é necessariamente, claro, a solução tem que ser boa, o valor tem que ser bom, mas é o empreendedor. O empreendedor faz toda a diferença. Pessoal, deixa eu contar como que é o dia a dia. Segunda-feira a gente vai lá, 14h, né? Aí tem uma sessão de marketing, todo mundo compartilha o que está acontecendo no marketing da empresa. Aí tem o lanche, a gente fica lá conversando, né? Aí é a melhor parte, Rosana, a melhor parte. 17h, aí 17h30 a gente volta e todas as startups fazem um alinhamento do que está acontecendo na semana e o que está planejando para a próxima semana. Durante a semana, as startups entram em contato com os mentores e conversam com eles meio que chorando, né? Chorando sobre o que está acontecendo e pedindo, mais é choro mesmo, e pedindo conselhos. É isso aí. Fábio? Hoje ele chorou comigo. Eu? Oxe. Fábio, alguma coisa? Pessoal, a gente vai abrir para perguntas. Obrigado por vocês terem vindo. Obrigado. Lá, tem 2 perguntas. Tem ela e tem ela. Obrigado. Olá. Eu sou o Carlos, Salvador, na Bahia. Como é que é o processo? Vocês estão abertos também para startups de outros estados ou somente daqui do São Paulo? Com certeza, com certeza. A única coisa que a gente pede é que as pessoas vão para lá durante o período de aceleração. Quer lugar barato para ficar, eles sabem onde fica barato, eles conhecem tudo. Assim, por que isso? É muito importante vocês estarem por perto. Essa convivência, presentes, essa convivência é muito importante. A gente já está com uma operação hoje no Nordeste, mas mesmo operação no Nordeste, que seria Maranhão, Piauí e Fortaleza, mesmo operação lá, eles mandam as startups para Campinas para trabalhar conosco durante um tempo. 3 meses que eles ficam lá conosco. É muito importante essa interação. Então, estamos abertos. O ano passado a gente colocou chamada nacional. Essa chamada agora também é nacional. E, bom, a gente espera. Se você tiver afim, é só entrar lá no site. Gente, segue a nossa página no Facebook, segue o nosso site. Nosso site está sempre com alguma coisa nova colocando lá. Seja uma notícia de uma startup nossa, seja alguma notícia nossa, tá bom? Valeu, obrigado. Ele também tinha levantado. Ele também.
Olá, pessoal, boa tarde. Ano passado, eu desenvolvi um projeto de pesquisa voltado para a área de inovação, só que dentro de empresas de desenvolvimento de software. E durante essa pesquisa, a gente conseguiu obter a informação de que, infelizmente, as empresas ela têm a visão ainda que inovação é aquilo de criar algo extraordinário. Que foi o que vocês comentaram, que não é isso, é muito além do que isso. A minha não seria bem uma dúvida, mas assim, eu gostaria de saber uma sugestão pela experiência que vocês têm, mesmo sendo para a parte de startups, como que a gente pode começar a trabalhar para mudar essa cultura de visão das empresas, para que elas passem a enxergar e tratar de forma correta o processo de inovação em si? Boa, ótima pergunta. Eu vou lhe dizer uma coisa. Minha experiência pessoal é na área de inovação. Trabalhei 30 e tantos anos na área de inovação em grandes empresas. Qual que é o grande desafio da grande empresa? Ela é especialista em operação. Ela quer cada vez mais melhorar a operação dela. É muito difícil ela ver inovação que mude alguma coisa dentro dela. E ela julga que a inovação sempre muda radicalmente o mundo. Não é bem isso. A inovação muda a vida de alguém, do seu segmento de clientes. A Baita tem hoje um segmento corporativo para trabalhar só com empresas, porque efetivamente elas têm dificuldade. Está mudando no país, tem muita empresa que está começando a trabalhar com e como startups, mas ainda precisa muita mudança de cultura. A gente faz esse trabalho com empresas, a gente faz um trabalho com a Samsung, por exemplo, um programa específico dela, a gente faz um trabalho com Apple Developers Program também, a gente fez um trabalho, esses são trabalhos contínuos que a gente tem. A gente fez um trabalho agora recentemente para a Duratex, que deve continuar mais um pouquinho. São empresas que estão buscando fazer alguma coisa de forma diferente. E você está falando, por exemplo, de empresas que já são inovadoras por si só. Imagina uma empresa que nem isso tem. Então, a gente faz efetivamente esse trabalho. É um trabalho de mudança cultural, até mesmo de mostrar como que é feito em outras empresas similares que já têm essa pegada diferenciada. Tá? Oi, Roger, eu sou de Mato Grosso. Na verdade, eu tenho três perguntas aqui. A fase que uma startup pode entrar em contato com a aceleradora, ela, por exemplo, só tem a ideia, já validou, já tá vendendo, né? Qual que é a fase? Quanto custa para uma startup estar lá dentro da aceleradora? E vocês baseiam a entrada só com editais? Quantos editais sai por ano? Ou a qualquer momento uma startup pode chegar lá e fazer parte do processo? Como é? Vamos lá. Primeira pergunta sobre a fase da startup. A gente já pegou startups desde o comecinho, desde a ideia, um pouco depois, porque a gente tem, no mínimo, tem que saber se a solução é viável, né? Então, a gente já pegou assim e já pegou startups em crescimento. Não tem problema nenhum. O que a gente quer é fazer você crescer. Ponto. Qual a diferença de você entrar mais no começo ou entrar mais no fim? Quando você está no comecinho, você tem muitas dúvidas, muitas coisas a validar. Então, a gente recomenda que você faça a validação, que é uma coisa que você não vai botar dinheiro, não vai botar nada. Você vai fazer você, o empreendedor, o fundador que vai fazer isso, a validação, antes de começar efetivamente a buscar uma aceleração. Ou seja, é como se fosse uma pré-aceleração. A gente tem um programa de pré-aceleração que ele acontece em parceria. A gente não tem uma chamada para pré-aceleração. Nosso parceiro na Baita Nordeste tem pré-aceleração por chamada. Então, você pode participar de alguns programas desse tipo para poder entender o que eu tenho de ideia, vale a pena? Essa primeira... Valeu a pena? Tá, procura a gente, aí a gente vê o próximo passo. A gente tem alguns programas intermediários que te ajudam a poder estruturar um pouquinho melhor quando a gente percebe que tem um potencial muito grande, que é o que a gente chama de um programa de residência, que é possível. Sobre pagamento, você não paga para participar de um processo de aceleração. Na realidade, é o contrário. Você recebe para participar de um processo de aceleração. Só que por causa disso, a peneira é pesada, porque a gente vai efetivamente escolher aqueles que têm mais chance de dar certo. Como é que é? No caso, você não paga, mas o custo seu é de estar lá, por exemplo, pelo menos uma vez por semana, de uma a duas vezes por semana, lá em Campinas, onde a gente fica, né? Então, se você é de fora, por exemplo, então nós tivemos startups que se mudaram para lá, quer dizer, os fundadores ficaram lá o tempo todo, e tem startups que eles viajam toda semana.
Então, esse é um custo que você tem de participar do programa. Não é que a gente cobre alguma coisa, a gente não cobra nada. Na realidade, a gente investe, o valor pode ser de zero até 80, 100 mil reais, dependendo da maturidade da startup e do nível que a gente precisa trabalhar. Tá? E a gente, em troca, a gente pede participação. Tá? Então, o nosso preço é participação na empresa. Nós não passamos de 12% de participação, nunca. É, a gente, no, a média nossa é menos que 10, né? É 10% a média. Tá? E por que isso? Porque a gente acredita que você, empreendedor, é o protagonista. É você que tem que ser o dono da sua startup. A gente acaba sendo um instrumento para você crescer. E a gente quer mais do que você cresça. Então, a gente trabalha com você e para você crescer. Essa é a ideia. E é você crescendo, a gente cresce. E a terceira, chamada, edital. A gente tem editais porque é mais fácil para a gente... É uma chamada. A gente não é formal. A gente tem duas chamadas, tipicamente, por ano. Mas você pode submeter a qualquer instante para a gente poder avaliar. É mais difícil entrar fora das chamadas, porque depende de como que você está, quão avançado que você consegue aproveitar uma chamada. Quando acontece, porque, por exemplo, a gente tem o ciclo completo da aceleração, ele começa desde a chamada e vai até um demo day, que é uma apresentação para investidores, assim, que termina o ciclo. Isso não termina a aceleração, porque a gente continua acompanhando o resto da vida. A gente vira sócio mesmo. E a gente quer te ajudar no momento que você precisa. Mas é mais difícil entrar no meio porque você perde toda essa dinâmica. Mas é possível, não é impossível. A gente, este ano, a gente aceitou duas startups no meio em condições muito especiais. Ela estava precisando fazer um trabalho antes de começar a aceleração, então provavelmente agora ela começou antes e vai engatar na próxima turma. Entendeu? Obrigado, Rosana. A gente está aqui para conversar do futuro. Eu só vou falar uma última coisa, tá? As startups lá que eles estão trabalhando, nível mundial, tá? Nível mundial. Várias delas já receberam propostas e já foram para fora e fizeram coisas lá fora, tá? E no Embarcados também a gente recebe artigos de brasileiros a nível mundial. Henrique, vem aqui. Eu vou quebrar o protocolo, eu quero que vocês conheçam o Henrique. O Henrique, ele lê todos os artigos que chegam no Embarcados e nenhum artigo é publicado se o Henrique não lê o artigo inteiro. A gente é uma comunidade de eletrônica que trabalha com artigos de brasileiros, tá? É tudo em português. A gente acredita muito no Brasil e a gente movimenta o ecossistema de eletrônica no Brasil. Ô Henrique, não é, eu queria que você falasse para o pessoal, é nível mundial, não é? Os artigos técnicos bem complicados que a gente recebe. Olá, pessoal, boa tarde. Me apresentaram, meu nome é Henrique. E os artigos que a gente recebe são, a gente tem o pessoal que é articulista, que faz parte de um grupo que é mais seleto, o pessoal está interessado em divulgar conhecimento com uma periodicidade, com colaboração mesmo. E tem o pessoal que envia artigos eventuais. Nesses artigos eventuais, temos recebido artigos de fora também, já traduzimos alguns, só que os artigos que o pessoal escreve é de uma qualidade tão grande que chegam a ser traduzidos para os sites referências de fora, como o embedded.com. Então, a gente tem exemplos no site de projetos que foram realizados, artigos que foram formados séries desses projetos que estão expostos no Hackster, né? O embedded.com entra em artigos de revistas técnicas, referências aqui no Brasil, então a gente fica muito orgulhoso em poder ajudar essas pessoas que nos ajudam e ajudam o Brasil. Então é isso, artigos de referência qualidade mundial. Obrigado, Henrique. Obrigado, pessoal. Obrigado, pessoal, por ter vindo.